Salve galera, beleza com vocês? Tudo certo? Aqui quem fala é o Lucas Felipe, integrante do canal Equipe Noroeste Bus. E antes da gente começar o vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, não esqueça de deixar aquele like e compartilhar nas redes sociais. Feito tudo isso, bora pra gente conferir o vídeo de hoje. Bom, antes de mais nada, esse vídeo vai ser um pouco diferente. Nós fomos na garagem da São Mateus conhecer o mais novo integrante da família, o 2200, o Buscar Vista Bus DD. E no meio do passeio a gente acabou gravando essa conversa minha com um dos diretores e dono da empresa, Ademirzinho. Então, peço que vocês desconsiderem alguns erros de gravações ou algo assim do tipo, mas isso foi mais um bate-papo entre eu e ele, e a gente, eu acabei achando interessante, acabei filmando, e com a permissão dele, está indo no ar aqui para vocês poderem conferir. Nós estávamos a bordo de um Buscar Vista Bus DD 8x2, chassis Volvo B450R. E o interessante desse carro, como vocês já viram, como vocês já viram em fotos, né? Ele em cima, ele é executivo eleito. Esse veículo, ele era do lote da empresa Eucator, segundo o Ademir falou pra gente. A Eucator havia encomendado 10 unidades de Buscar Vista Bus DD e acabou ficando com 8. Dois estava meio que pronto, aí um foram que eles adquiriram e outro quem adquiriu foi a empresa Eucator. Mas, sem mais delonga, bora lá conferir o vídeo com a gente, beleza? Bora lá! Essa tela dele ali é do... Aqui? É, do... É do monitoramento, né? Da salão tela. Dianteiro, salão superior, salão inferior e câmera de ré. Você pode deixar também individual, né? Uhum. Aí tem a central multimídia. Para fechar o negócio, eu fui, né? Uhum. Aí eu sentei dentro de um que era o... Que é com o braço na... Isso. Eu achei que esse é melhor. A única desvantagem numa rua apertada, né? É. Que você tem esse aí. Esses 40, 50 centímetros pra frente, né? Mais do carro, mas de visão ele é muito melhor. Muito melhor. E esse já veio, já com o aquecedor no espelho, tudo. Desembaçador, né? Tudo. Já quase não, né? Veio completo praticamente. Né? Ele é completinho. A única coisa que ele não tem é só a cama pro motorista, que foi feito um bagageiro auxiliar, né? Uhum. E as rodas de alumínio que não veio, vai ser colocada agora segunda-feira, que é a Volvo mesmo que forneceu, as 11 rodas de alumínio. Eita, nossa. Alcoa? Alcoa. Alcoa alto brilho. E as trocas no manual. Você pode fazer, trabalhar com ele tanto no manual como no automático. No automático. Tem o modo potência também, o modo econômico, o modo potência. Quase que o mesmo sistema da Scania, questão de direção, né? Potência, econômico. Sim, sim.
Só que no Volvo não compensa trabalhar no manual. Ele, o consumo dele aumenta. O Scania você já consegue melhorar o consumo dele, né? Uhum. O Volvo ele já aumenta um pouco o consumo dele. E tava vendo ali, no caso vocês têm, com esse daqui é o terceiro Volvo, né? Os outros tá... São quatro do Volvo. São quatro Volvo? Esse já é o quarto. Já é o quarto. Tem dois B12, 420 no LD, né? Uhum. No Paradiso G6. Tem um Paradiso G7 10,50 no B9 340 e esse B11 450. E a Volvo no caso está sendo, foi bem aceita, né, no caso, por vocês, né? Sim, manutenção quase zero e um retorno muito grande, né? Um ônibus que a durabilidade dele é muito grande, né? Muito difícil da manutenção um carro desse. É, e praticamente ele mesmo já acusa, né, quando tem que fazer alguma revisão. A única, assim. A único detalhe da Volvo hoje é a concessionária, né? O ônibus em si, o maquinário dele é muito bom. O que quebra as pernas do Volvo é a concessionária. O atendimento da concessionária é meio... Deixa a desejar. Meio precário, deixa a desejar. Mas é muito difícil você ir lá, né? Uhum. Você tem garantia de mão de obra, garantia de peça, garantia de tudo. A vantagem do Volvo tá aí. É, nessa parte questão da... É. O próximo Vista Bus vai ser no Scania. No Scania. No 440, né? E aí esse tá pra chegar? Esse vai chegar... Ai, caçamba. Esse vai chegar agora... No começo de março. Comecinho de março ele tá aí já. Também 8x2. 8x2 também, mesma configuração interna desse. Só que esse, o próximo com mais acessórios, né? Uhum. Vai vir com geladeira pro motorista, vai vir com a cama. Vai vir com aquele itinerário grande em cima. Ah, aquele que tá. Isso. Quase que não chama muita atenção. É. Diz que é muito ruim pra passageiro, né? É, porque a claridade é muito grande. É, né? A claridade ali em cima, né? É. Só se colocar. Acho que nem se colocar. Dependendo da tonalidade do seu filme, acho que não deve incomodar. Não, tanto mesmo assim ainda. Incomoda? Ainda incomoda. E a questão da acessibilidade dele é. Esse daqui, ele é o sistema. Ele é o sistema próprio da Buscar. Ele tem a poltrona, a plataforma, tudo para descer, tudo certinho. Uhum. Só que ele é na própria porta ali atrás. É, que eu vi ali que é. É. Vocês acham que aqui vai dar. Fica bom? Ou vocês querem mais para frente? Já duas viagens com ele. Eu vou falar uma coisa para você. Eu já, na época da Santa Aparecida, né? Eu trabalhei com aquele LD G7 que foi vendido para Astra Turismo. Sei. Cara, não perde nada pro G7 aqui, viu? Não perde nada. É, a única coisa é só mais a potência, né, eu acho. Ele não perde nada. Ele é um veículo extremamente firme na rodovia. A Buscar dispensa comentário com relação à carroceria, né? Porque essa carroceria Buscar é inteirinha artesanal, né? Uhum. Você vai lá na fábrica, você... O maquinário em si é muito pouco. É mais pra parte de fibra. Parte de acabamentinho, o resto é inteirinho artesanal. Então é o que ganha, você entendeu? Você pode ver, é uma carroceria que não bate. Tá certo que todo carro novo não é bate. Por dever dele não bater, né? Mas mesmo assim, se a gente pega carro, eu já andei de carona no Itamaraty zerinho e batia. Já batia, isso é verdade. Eu vim no Guerino hoje, vim no Guerino essa semana. Dá dó, né? Bateu um pouquinho, né? Mas bate.